Tem que fechar, cara. Fechar que a gente já pega aquelas três ali. Primeiro é que... Teste abre quando começar a dar o leste. Aí, ó. Quando ela fecha, ela perde essa ali. Tá vendo? Tá, eu vou abrir ela quando aí? Faz tempo aí, tá? Abre quando ele acabar de girar. Abre quando ele acabar de girar, ó. Ó, e ainda assim o tempo de fechar tá pequeno, cara. Tem que dar outro close. Aí, beleza. Fechou.